minha terra é o meu clube. Quando vis o barco passar, senta-te e olha, pois o melhor clube do mundo está a chegar. Elétrico sempre. Eu pelo Elétrico já ri, já chorei, mas nunca o abandonarei. O amor pelo Elétrico é para passar de geração em geração. Quem sentiu o barquinho no peito sabe o que é a verdadeira mística deste clube. Alma Elétrico. O Elétrico é vida nas vitórias e nas derrotas. Mário, esta semana estamos aqui a gravar um bocadinho mais cedo que o normal, também porque esta semana há aqui um trabalho um pouco diferente também, alguns jogadores estão com algumas limitações, é uma semana igual às outras, mas é uma terça-feira, ainda falta muito para a semana terminar, mas o que é que tu esperas encontrar como trabalho para preparar o jogo do próximo fim de semana? Bom, é verdade, uma semana, mais uma semana dura, com as nossas limitações, é normal, já estamos a saber conviver com isso e viver com isso. De qualquer das formas, em termos do que é a semana de trabalho, vamos tentar preparar da melhor forma o jogo, sabendo que vamos defrontar a única equipa que ainda não vencemos este ano, ainda. Vamos tentar fazê-lo no sábado, sendo que é um adversário difícil, muito atlético, com jogadores todos muito físicos, que nos criaram imensos problemas na primeira volta nas questões das tabelas. Pronto, e vamos tentar durante a semana afinar alguns detalhes e ajustar algumas situações para podermos estar mais preparados para continuar a manter a invencibilidade em casa. Há lições que vão sendo tiradas jogo após jogo, semana após semana. Do último jogo em casa, há lições a tirar. Acredito que não tanto por ti, talvez mais por quem estava em campo. Acreditas que algumas daquelas falhas, acima de tudo, a quebra de ritmo, o não ser constante, e agora que já fiz também a estatística do jogo, achas que vais conseguir colmatar ou tentar ultrapassar algumas dessas limitações? Sim, temos vindo, portanto, nós sabíamos que, eu sabia que o mês de janeiro, principalmente o início de janeiro, não ia ser um mês fácil. E a prova disso foi alguns dos jogos que fizemos, e do quanto, apesar do valor das outras equipas, do quanto complicado tornámos alguns jogos, estávamos conscientes disso, após a paragem do Natal, etc. A semana passada já me pareceu ter de volta, entre aspas, a equipa que terminou o ano civil e que fez o último jogo aqui em casa, 16 de dezembro, se não me falha a memória, com o Clube Basquete Queluz. Mais próximo daquilo que já estávamos a apresentar, porque estávamos com o ritmo competitivo. Esta equipa precisa de jogar. Eu já disse algumas vezes, as paragens são horríveis para nós. Neste momento estamos... vamos fazer o quarto jogo já este mês, o quarto jogo este mês, e portanto já senti diferença com o Estoril. As quebras de ritmo é normal, em dadas alturas, também tem um pouco a ver com a rotação que é feita, e com as dificuldades também que nos colocam, não é? Mas penso que estamos mais perto daquilo que fizemos, especialmente em novembro, dezembro, que já apresentávamos um nível bastante razoável, e penso que agora, neste momento, o que mais precisamos é de jogar. Quanto menos paragens houver, melhor para nós. Para além de precisarem de jogar, também é preciso o público. Esta semana sentiu-se aqui um apoio muito intenso da formação da secção, mas o Elétrico é um só e se calhar faz falta mais gente vir cá, mais gente conhecer o trabalho que está a ser feito aqui. O jogo é já no próximo sábado, às 16 horas, contra a ABA, a Associação 18, a Associação de Basquete Albicastrense. É uma equipe do interior do país também, tal como nós, a única desta série, deste grupo. E qual é, que é a tua mensagem para quem no sábado quiser passar um bocado interessante a assistir a um bom jogo de basquete?
Bom, como tu disseste e bem, este último sábado já tivemos algum calor. Temos tido, gradualmente temos tido. Este último sábado eu penso que terá sido provavelmente o jogo que tivemos mais sócios e adeptos. Também com a formação presente a fazer aí barulho, entre aspas, e a puxar pela equipa. É para nós muito importante, sendo que, tendo em conta os moldes da competição em que estamos inseridos, tendo em conta que precisamos dos pontos para a segunda fase, precisamos dos pontos neste jogo, são importantes, muito importantes para nós. E tendo em conta que esta equipa tem mostrado ao longo destes 4 a 5 meses pronto, esta capacidade de superação e de trabalho, no fundo, o mais importante é que venham apoiar os jogadores, que venham mais sócios, que venham adeptos, que venha também a formação, que venha a claque apoiar. É muito importante para os jogadores, é muito importante para o clube, como tu disseste e bem, é um todo. E para nós e para os jogadores terem esse carinho e terem essa força em alguns momentos é muito importante. Tem acontecido noutros campos com outras equipas e nós também temos que conseguir aqui em Pontessor tornar também o fator casa ainda mais forte do que está neste momento. A equipa continua invencível em casa e queremos fazer mais uma jornada assim e precisamos da ajuda de todos.